Bom, galera, dessa vez mais uma do Sir Elton John, Can You Feel the Love Tonight? Tema do Rei Leão. Espero que vocês gostem. Continue se inscrevendo, dando seu joinha, compartilhando com seus amigos. Conto com a ajuda de vocês para chegarmos em 500 inscritos. Estamos chegando lá. Grande beijo. Tchau.